Fala aí, pessoal, tudo bem? Aqui no Chaveiro Bidu, próximo à Prefeitura de São João de Meriti, em frente, na verdade, à Praça da Prefeitura de São João de Meriti. Esse aqui é o meu amigo Marcos. Marcos, dá o telefone daqui e fala qual tipo de serviço que você faz. Bom dia, galera. Nós estamos aqui, ó, pela Prefeitura. Nosso serviço imediato é cobre de chave, molalicade, chave codificada, enfim, em geral, termo de chave. 987-23-7967 e 988-69-5711. É chato falar isso, mas assim, em tremenda pandemia, né? Todos nós vivendo um momento difícil. Meu amigo Marcos ainda foi assaltado, levaram o telefone dele, né? Por isso que ele teve até uma certa dificuldade de falar o número de telefone, mas a gente vai até repetir, tá? Para ele poder reforçar isso daí. E posso te dizer o seguinte, Marquinhos, se de repente meu carro deu um problema na chave lá, esqueci a chave dentro do carro, tu faz esse tipo de serviço, tu vai em casa, como é que é o sistema de trabalho aqui? A gente atende nesse sentido aí, a gente abre o veículo sem avaria, e o pessoal que está conectado na UPR, nós temos um desconto aí, a mais de 10, 20%. Olha aí, tá vendo? Então, graças a Deus eu fico feliz por ter o Marcos aí no nosso grupo, tem trazido aí um diferencial muito grande aí, ajudando as pessoas em parceria, em reciprocidade. E Marcos tem me ajudado muito, eu conheço ele há muitos anos e posso te garantir uma qualidade excepcional de trabalho, tá bom? Muito obrigado, Marcos. Fala só o telefone mais uma vez. 987-23-7967 e 988-69-5711. Valeu, então. Obrigado. Um abraço. Até mais. Qualifique sua empresa na App Empreendedorismo Brasil. As melhores empresas em um só lugar.